E a minha cachorra que adotou 2 bolas como filho, após o nascimento dos filhotes dela. Aqui, ó. Traz a outra bola pra cá. Aqui, ó. Cauã, ela vai te morder. Aqui, ó. Não fica pegando. Cauã. Não, Cauã. Joga não, Cauã. É a mesma coisa que você tivesse jogando. Ela chora se tira as bolas Viu? dela. Ela chora. Que dor. Viu? Assim não. Tá sentindo falta da outra bola. Ah, gente, bota aqui perto de mim. Bota assim. Aí, você joga que é como se você estivesse jogando um filhotinho. Aqui, a bola. Pega ele, pega seu filho. Pega o seu filho. Ah, é seu filho também, é? Seus 2 filhos? Ah.